Então, nesse momento a gente vai começar a falar do aplicativo, tá? Que eu tô trazendo para vocês, tá? Vocês vão colocar lá no seu Google Play ou então no Play Store. Você vai decidir aí, vai depender da demanda do seu celular, né? Da marca do celular, que ele é, né? Vocês vão digitar lá InShot. É InShot. E aí é um íconezinho laranjinha, meio puxado pro vermelho, e ali vocês vão baixar a versão gratuita deles. Não precisa cadastrar, não precisa fazer nada disso. É só baixar e é isso. Eu vou estar falando aqui pra vocês um pouquinho de cada função dele, assim, sabe? Bem na ordem cronológica, assim, sabe, dele. Não indico fazer na ordem cronológica, começar a editar cronológico. Não indico, mas aí depois no final eu falo o porquê. Tá bom? Vamos lá. Você vai, você abre o aplicativo. Assim que você abre, tem a primeira imagem, assim, que aí é pra você criar um novo produto, né? Ou de foto, ou de vídeo, ou então de colagem, que eles te dão essa opção também. A gente vai usar o de vídeo, né, agora. Aí, assim que você entra, né, pra criar um novo de vídeo, é só você clicar ali, aí ele vai abrir sua galeria, né? E abrindo sua galeria, você escolhe o que você vai querer trabalhar. Pelo menos de primeira matriz ali na sua timeline. Né? Você escolheu, aí vai dar o ok e aí ele começa a criar. Ele cria uma timeline ali pra você, com esse vídeo matriz que você escolheu. E aí, tipo, o primeiro ícone, né, cara, que tem aqui é o Canvas, que é um quadradinho cheio de linhazinhas. Ali você vai decidir, né, a moldura do vídeo, né? Se você quer moldura, se você não quer, se a sua moldura vai ser 4x3, vai ser na horizontal, você vai decidir. Vai ser 16x9, ali você escolhe. Não é o formato de tela, mas a moldura, tá? Porque o formato de tela a gente vai decidir em outro momento. Eu vou explicar mais pra frente. Mas uma moldura. É, você tem a opção, tipo, de colocá-la colorida, sabe? É moldura mesmo, que nem porta-retrato. É o que vai estar, tipo, nas bordas do seu produto, nas bordas do que você gravou, entendeu? E ali você pode escolher colorido ou então, tipo, a imagem mesmo, só que ela difusa, sabe? Ali transparente, branco, preto. Tem até aqui a opção, tipo, de... Tem como você dar zoom também, né, na sua imagem ali, do que você quer, do que você não quer. Tem opção de fundo, sabe? E aí você escolhe. Isso é o Canvas. Logo depois disso, tem o íconezinho da música, que é você escolher uma trilha sonora, né? Ali você pode escolher a trilha sonora, você pode escolher, tipo, o volume da trilha, sabe? Se você quer mais alto, se você quer mais baixo, sabe? Tem a opção, tipo, de você gravar na hora, se você quer colocar, tipo, vamos supor... Você gravou a imagem, tipo, de um copo, sabe? Batendo na pia, sabe? E o som não ficou tão legal porque você gravou com o celular ali sem ter um microfone direcional para aquele... Pro barulho, né? Do copo batendo na pia. Você vai pegar e vai colocar essa gravação. Vai colocar nessa função, né? Nessa função da música. Aí você vai na gravação na hora. Te indico pegar o microfone... Microfone não, pegar o fone, conectar. Pegar um microfone direcionalzinho, que é aquele que a gente fala, como eu já falei, colocar pertinho do copo, apertar o gravação, que ele grava na hora pra você, e você fazer o movimento ali. Né? Aí, beleza. Essas são as três funções ali do íconezinho da música. Depois, tem o adesivo, que são figurinhas animadinhas que você pode colocar na sua edição, na sua imagem ali, no seu bruto, né? no seu vídeo matriz, né? Ou então você pode pegar uma foto e colocar sobre aquele vídeo. Eu gosto muito de usar isso em videoclipe, sabe? Pegar uma foto estilo daquele momento, daquele videoclipe, sabe? Que tá rolando aquela imagem em movimento, sabe? Que é esse vídeo matriz que a gente tá editando, né? Que é esse clipe, né? Que é a base da nossa timeline. E começar a colocar, tipo, fotos, sabe? Daquele momento ali. Aonde vai entrar, qual vai ser o tamanho, se vai ser menor, se vai ser na horizontal, se vai ser na vertical... Como você decidir. Tem essa possibilidade, assim, sabe? E você pode colocar ali também quanto tempo aquela foto vai ficar, sabe? Aí depois tem a opção de texto. Texto é o que você quiser descrever, ou então, tipo, uma legenda pro que tá rolando.
Depois tem o ícone de filtros, né? Que aí, tipo, tem 10 presets de cor grátis pra vocês ali. Dentro dele, tipo, tem o efeitos, né? Que são esses presetzinhos, né? Tem 3 que você pode usar, que são umas brincadeirazinhas, sabe? Que eles criaram. Que é meio que... Vocês vão baixar e vocês vão entender. Que é um... Você pode mexer, saca? Com a base da imagem e ir craquelando ela ou não, assim. Ou então você coloca em ajustar. Ali no ajustar, você vai poder corrigir a cor que você quer, né? Ali você vai editar a cor, a temperatura, o contraste, sabe? A sombra, se você quer menos sombra ou não. Se você quer a sombra mais puxada no preto ou não, mais lavada, né? Tem cor, tem esmaltecer, tem as curvas em RGB, né? Que é vermelho, verde, azul. E ali você pode brincar com ela se você quer mais azul, mais vermelho, mais verde. Isso tudo na temperatura de cor daquele clipe ali matriz que está selecionado. Na hora. Também tem uma opção muito legal que eu gostei neles. Que eles te dão a opção de você colocar grãos no filme. Né? Se você pode envelhecer ele, né? Isso aí você vai depender da linguagem do que você quer, né? De roteiro, de tudo, assim. E aí tem essa opção aqui também e é gratuita pra você, assim. Depois tem o pip, né, de função, assim. Aí o pip é como se fosse aquele da imagem, assim. Só que o pip você coloca um outro vídeo sobre aquele vídeo, entendeu? E aí, de novo, eu volto a falar, eu uso muito em clipe. Eu gosto de usar em clipe e é também uma linguagem que tá aí, né, cara, tá no clipe. Ou então até mesmo num filme ficção, assim, vai depender do que você quer. Que é você pegar esse vídeo matriz, que é esse geralzão, e pegar um terceiro ou um quarto momento e colocar na tela também, sabe? Pro telespectador ali. O pip, ele serve só pra isso, só trabalha com vídeo, sabe? Ali você vai dizer quantos minutos, sabe? E ali você coloca também, você pode mexer qual transição, como que você quer que aquele vídeo chegue, sabe? Se é com fade in, com fade out, se é da esquerda pra direita, se é do centro que vai aparecer. Você que vai decidir. Nesse pip também tem essa possibilidade de você decidir as transições que esse segundo vídeo vai estar sobre essa matriz. Sabe? Se ele vai começar grande, vai começar pequeno, esquerda, direita, se vai tipo metade do vídeo, aí eles vão se juntar, sabe? Aí você pode decidir também, só que só desse segundo vídeo, né, a velocidade, se vai ser câmera lenta, se vai ser mais rápido. Você consegue decidir também ali se o volume, se tem som, se aquele som vai sobressair o que a gente tem de matriz, né? O pip serve pra isso. É uma excelente função, assim, ainda mais de graça, né? E aí tem o pré-corte, né? O pré-corte, aí é pra você dar o corte, pra você dividir a imagem, pra você duplicar a imagem, é nesse íconezinho. Aí tem um outro ícone que é você excluir. Você excluiu o que você fez, você pode excluir o texto, pode excluir aquela foto que você não gostou, não ficou legal, ou então você pode excluir o produto todo, o projeto inteiro, né? Tem a parte de volume, que aí é o volume do vídeo matriz, né? Só no volume do nosso vídeo base ali. Que é duplicar o vídeo matriz. O que ele vai fazer? Ele vai copiar o vídeo inteiro e vai botar ele de novo, assim, sabe? Do lado, só que na mesma ordem ali, cronológica. Primeiro um, depois outro. E aí nesse outro você pode brincar como você quiser. Rebobinar ele ou não, vai depender muito da linguagem do que você quer, assim. E dá pra você escolher também a transição, como que você quer essa transição, né? Transição de um corte pra outro, de um clipe pra outro, sabe? De uma imagem pra outra, por mais que a gente esteja duplicando ela. Como que você quer que ela apareça ali na tela, né? Aí sim, tem uma função chamada recortar. Ali no recortar, nesse recortar, a gente vai decidir ali o formato de tela, assim, sabe? Mas como que você vai decidir esse formato de tela? Primeiro você vai entender pra onde o seu produto vai, entendeu? Pra, o que você tá criando? É pra quê? Pra um festival? É pro YouTube? É pro Instagram? É pro IGTV? É pro feed? É pro stories? É pro Facebook? Você entende isso primeiro. E ali você vai decidir o formato de tela. 16x9, 4x3, 4.3, sabe? Tem até ali uns presetzinhos ali já com o ícone do Instagram, assim, que pode te ajudar, né?
muito nisso. Eu indico começar a edição sempre por ali. Já dizendo a sua base, já dizendo que a sua matriz ali, o seu formato de tela é esse, sabe? E aí ali você começa a editar conforme você quer. Tem o girar, né? Que é você girar a matriz ou então espelhar, sabe? Você mudar, fazer a rotatividade da imagem. Basicamente o girar é isso. Aí tem o dobrar, que é mais próprio mesmo para você espelhar a imagem. Se estava do canto esquerdo, ela vai pro canto direito e assim vai. Ah, tem outro ícone também que se chama congelar, que é você congelar um frame, sabe? Que você decidir ali e deixar o tempo que você quiser. Isso é muito legal também desse aplicativo, que a gente consegue fazer isso, assim, sabe? Parar, congela e deixa aquele áudio, sabe, no fundo. E a pessoa parada ali naquele quadro ali, sabe? Naquele plano ali. Funciona muito. Eu gosto bastante. Tem outra funçãozinha ali, tem outro íconezinho, tô indo bem cronologicamente, tá? O reverso, que é basicamente rebobinar aquele clipe que você tá selecionado. Você tem que selecionar e clicar reverso, que aí vai rebobinar tudo lá pro início e tal, aquele indo e voltando, assim. Aí tem o ícone de configuração, que aí é taxa de resolução. Isso é muito legal. Muito legal, só que ele só dá duas opções, que é o 720 ou 1080, sabe? 720 é uma qualidade um pouco menor e tal, e aí... Mas funciona pra Instagram, pra isso, assim. Pro YouTube eu indico 1080, porque aí ganha um pouco mais, assim, sabe? De qualidade da imagem, tá? Qualidade do produto final, assim, sabe? Na parte de foto, né? Assim que você abre o aplicativo, te pergunta se você vai querer fazer colagem, foto ou vídeo, né? Na foto é muito parecido com vídeo, muito parecido. Aí você clica, entra na galeria, você escolhe a foto que você quer. Escolha a foto que você quer. Ele vai abrir e vai te dar as opções. Aí tem o Canvas de novo, que é a mesma coisa do que eu já expliquei lá anteriormente. Tem filtro, tem como você ajustar. O que é ajustar? É você editar a foto, sabe? É bem parecido com editar a cor lá do filme, assim, sabe? Ali você vai achar o contraste, a temperatura, a sombra, a saturação. Vai te dar a estrutura, você pode mexer na matriz da foto. Dá pra você colocar a vinheta. E tem uns outros filtros que são liberados, sabe? Tem 10 filtrinhos também liberados pra você colocar ali na foto. Tem efeito, tem texto, tem adesivo, tem recortar e tem girar. Que é você mudar a angulação da foto, ou então espelhar, você escolhe ali. Basicamente é isso que esse aplicativo mostra pra gente. Ele é bem completo, né? E a gente consegue pintar muito bem, a gente consegue dominar ele muito bem pro que a gente quer, né? Que é passar esse roteiro, essas imagens pra um produto audiovisual, né? Ali físico, rolando perfeito. Eu vou pedir pra vocês um exercíciozinho, assim, né? Que é gravar, né? O que vocês quiserem, assim. Mas eu quero que tenha uma linha narrativa. De início, meio e fim. De até um minuto, todo mundo. De até um minuto. E aí eu quero editado, assim. Eu quero uma trilha sonora. Eu quero a transição que eu acabei de falar, sabe? Eu quero que comece com fade in, com fade out, sabe? Eu quero crédito, porque tem a opção de texto ali também, então você pode terminar com crédito, sabe? Eu quero tudo assim, eu quero um vídeo, não importa se seja um mini doczinho de um minuto, ou então uma ficção. Eu quero um produto audiovisual de até um minuto e editado por esse programa que eu passei pra vocês. Beleza? Até a próxima aula que a gente vai se ver. Traz questões pra mim, traz perguntas pra mim, que eu vou responder na aula pra vocês ali no tete a tete, né, ali no ao vivo, né, e se quiserem, podem anotar dúvidas, assim, sabe, pode passar uns dias antes pra produção, pra ela, né, que elas passam pra mim, e aí eu vou chegar já na aula já matando essas perguntas, né, já resolvendo essas perguntas, essas questões que vocês estão trazendo pra mim, mas tragam os vídeos pra mim, e enviem antes da minha aula presencial ali com vocês, tete a tete, para eu poder assistir e falar para vocês o que eu quis entender. No você enviar para mim, eu quero também que você escreve, tipo,
um parágrafozinho ali, que é um resumo do que você está fazendo, que, qual é a sua ideia, o que você quis passar, né? E aí eu quero ver o resultado, que é esse vídeo de um minutozinho pra mim, sabe? Antes da aula, porque eu vou assistir um a um, eu vou fazer anotações ali, um a um, tá? Do que eu tô falando aqui, o que, que eu posso cobrar, e é isso. E não tem medo, sabe, de pegar o celular, de mostrar o teu olhar pra mim, sabe? Porque eu não tô aqui pra julgar, não é sobre isso, não é isso. Eu tô aqui pra ensinar e pra te ensinar a trazer o seu olhar pra um projeto, né? Pra um produto audiovisual que vai ser eterno aí, sabe? Pro mundo. Não tem medo, só trazer que a gente vai conversar, a gente vai trabalhar junto, assim. A gente vai criar junto. Se não entendeu, traz pra mim que eu vou explicar até você entender. Porque eu tô aqui pra isso, tá? Beleza, gente? Até a próxima. E é isso.